Salve família, como que vocês estão, Salve, mano? salve, nós de novo. Voltamos. Mano, dessa vez é um trampo muito difícil, mano, de, sei lá, tá ligado? De analisar. Porque, mano, esse moleque, ele tá com a gente, mano, desde o início. E, mano, eu nem quero falar E nada nós vamos agora, tá aí, a ligado? gente vai ver o bagulho Eu amo esse e é moleque de um isso, tá jeito, mano. ligado? JPzinho, produção Wally, mano. Se você não sabe, é porque o Wally, mano, tá fechado com a Batalha dos Estudantes também. E, mano, isso é muito da hora. A gente vai lançar vários trampos, mano, com a produção desse mano. Tudo GR, tá ligado? JP, o Wally, mano, tudo quebrado. Isso é muito bonito. Quer falar alguma coisa antes ou É, mete família, marcha? mesma fita de sempre, se inscreve no canal, se inscreve lá, segue o Insta da The Silver, certo? Nosso Instagram. Filme.mp4, mano. Nosso Instagram também, que é Batalha dos Estudantes. E tamo junto daquele jeito, certo? Vamos ver. É um lyric vídeo, certo? É isso. 3, 2, 1, play! E aí, Jota? Ah, obrigado. Já começou como? Olha o João, mano, pai do Jota. Nasceu uma lenda. Eu trabalhei com o pai do Jota, mano. Antes de conhecer o JP. Sei que é meu aniversário, mas deixa eu aumentar ao um invés de pouquinho. ganhar presentes, Aí, suave. decidi dar esse som de presente pra quem sempre esteja presente. Ele é coroa, ele pode. Wally, hoje eu gravo a vida perfeita. Ah, não, vai. Ah, já começou como? Sei que sou muito complicado, mas sei que é por vó. Segue levanto, faço meu trampo. Sempre que canto, eu me sinto num vó muito distante, longe de toda negatividade. Posso ser quem sou, sem nenhum filtro. Transpareço tudo aquilo que guardo. Sente essa wave, yeah. Sente essa wave. Mãe, você sempre disse que da família eu era um artista. Você é linda, tipo a voz da minha irmã. Sem você eu não seria nada na vida. E mesmo longe, você sempre esteve tão perto. Aqui dentro, batendo em my heart. Nossa, essa eu referência, seria o irmão. melhor. Quando eu te contei que faria. Hoje é my birthday e eu sou grato. Sempre quis Parabéns, chorar, cê Jota. tava Feliz do aniversário e lado. Você me sucesso, conduz, mano. seguiu me dando luz. Até mesmo depois do trabalho de parto. E as vizinhas diziam que eu era tentado. Olha esses tênis que eu tenho pisado. Por todas as vezes que cheguei descalço, sujando de barro todo o chão da sala. Na época que eu corria no asfalto, hoje eu faço sons lá na Asfalto Rec. Hoje eu faço Caralho, que sons aqui orgulho, na Diego. WR. O aniversário Salve, é meu, o presente é Quase, você. bravo. Pai, eu te amo tanto. Em 2018 nós Muito nos louco, né, isso aí. afastamos. Quando cê se foi, vi a mãe em prantos. Mas hoje estamos juntos de novo. Eu sou grato ao Senhor pelo retorno. Sempre me apoiou em todos meus sonhos. Hoje nos palcos, antes nos campos. Hoje em todos os lugares que vamos. Sente essa wave. E eu nunca fumei um cigarro por causa de ti. Caralho, essa foi foda, hein, mano. Eu seja tão grato, pois lembro de todos os venenos do início. Acompanho minhas batalhas de perto e nem me refiro às de rima. O segredo para as minhas vitórias sempre foram suas mãos erguidas pra cima. Tenho certeza que o vô João se orgulha do seu filho. Tive vergonha por muito tempo. Senhor
vocês queiram morar juntos. Yeah, ah, hey, yeah. De preferência um sítio em que se plante tudo. Hey, yeah, hey. Pois todo preto quer ar fresco, família, um lugar seguro. Referência ao brabo, mano, brabo. Eu te amo brabo tanto, mas sinto que algo vem te incomodando. Desde quando o JP assumiu o barco, eu senti que você foi deixado de lado. É que o mundo nas costas tenho carregado, procurando respostas, mas sofrendo calado. Já que fazem mais de meses que eu não, mano, choro por alto. Guardei tudo aquilo que havia sentido, por isso em cada som trago um desabafo. É, por isso em cada som, sentimentos raros. Por isso eu sigo sendo a luz do escuro do meu quarto. Nesse som renasci, me chame de Slavoy. Eu te desejo a mim feliz aniversário. Eu te desejo feliz aniversário, moleque. Você é um brabo. Te desejo tudo, mano, que possa ter de bom nessa vida, mano. Pra você, pra sua família. Você é gigante, tá ligado? Pra mano, sua irmã, pra sua sobrinha. Te desejo tudo de melhor, mano. De coração, tô muito emocionado. Vamos fazer direto, mano. Vamos dar emoção, e é isso. Mano, a gente conhece o Jota já faz um tempo. O JP começou junto comigo nas batalhas. A gente começou no mesmo ano e praticamente no mesmo mês. O Jota já colava, mano. O Jota já é um pouco, mano, mais tempo de cena de batalha do que a gente. Só um adendo, família. É mais difícil, mano, pra gente explicar pelo fato da gente conhecer mais ele, tá ligado, mano? Pode crer, porque, mano, é muita emoção, tá ligado? A primeira batalha que a gente, mano, conseguiu bater 1 milhão no YouTube, esse moleque tava presente, junto com o Jaya, e foi, mano, uma batalha que a gente tentou, mano, fazer de tudo pra conspirar, tipo, mano, não que a gente ia manipular pra chegar JP e Jaya na final, mas, tipo assim, mano, pra conspirar uma atmosfera do que foi aquele dia. Por isso que a gente levou o Jaya, por isso que a gente levou o Jota, levou os moleques da Quebrado, do Pre, o Brenos. E, mano, nessa época, mano, os moleques acreditaram em nós, tá ligado? E os moleques brotavam, colavam. E, mano, era muito bonito, mano. E hoje a gente tá vivendo tudo isso junto. A gente tá conseguindo, mano, escutar um trampo desse tão sentimental e tão bonito, mano, de um moleque de apenas 17 anos. E, mano, o Jota, com certeza, ele, mano, ele nasceu com isso, mano, na pele, na alma. Porque, mano, ele não tem como, nasceu pra brilhar e vai brilhar, mano. E quando brilhar, isso aí é, vai dar problema. É muito foda, tá ligado? Ver como que você lida com os bagulhos, molecote. Sem maldade, que você é um moleque novão, tá ligado? E sua forma de ver os bang, tá ligado, mano? Tudo, saca, mano? O papo que você passa pro seu coroa, mano. Pra sua coroa, tá ligado? Que é... com certeza, tem mais experiência que você, sabe tudo, mas ainda assim você consegue ensinar eles, tá ligado, mano? E isso é muito foda, tá ligado? E tipo, você se ensina também, tá ligado, mano? Você aprende com você mesmo, dá pra ver isso, tá ligado? Bravo. E, mano, sem muito o que falar, você é gigante, cuzão. Acredita em você, porque nós acredita, você sabe, e o mundo é seu, você tá ligado? É, a gente é só isso. Se perde nas palavras, né, mano? Porque não dá, mano. Não dá pra trazer essa técnica. É um som, tipo, emocionante, tá ligado? Porque várias pessoas passam por várias coisas e tal, mano. Mas a gente conhece o molecote, tá ligado? Nós sabemos que tudo que ele falou aqui, mano, é real e, tipo, a gente se emociona com a forma que ele fala e como ele lidar com isso, tá ligado, mano? Então... sei e lá, pode falar, mano. Muito foda. Vamos ver a pra ficha técnica. Pra finalizar, mano, a gente lê a ficha técnica de todo mundo, não vai ler dos brabo, que é da nossa cidade. Se liga, mano. Mano, um adendo que a gente conhece a maioria. E, mano, a gente vai fortalecer e reconhecer que esse trampo, mano, é excelente. Lindo, porque a gente perfeito. Sabe o trabalho dos moleques. Eu só não conheço de verdade o diretor de capa, que foi o Magi. E Magi, um arroba dele, que eu também não consigo identificar. De resto, mano, todos os caras eu conheço e é muito bonito, mano. Produção Wally. Wally, hoje o grave tá perfeito, cuzão. Que bagulho você lindo, é um mano. Demais. Muito mano, bonito, só dando gente. E é o Boom Bap. Que é o a Boom Bap. Marca d'água pra do Wally é o JP falando, Wally, aumenta a porra do grave. E nesse som ele falou, Wally, hoje o grave tá perfeito. Esse bagulho é foi muito lindo. Mano, é, mix e master e é beat, pá, tudo produção foi do Wally, mano, lá no estúdio WR, tá ligado? Direção criativa, JP e Tigas, tá ligado? Tigas, nosso parceiro. Organização Batalha dos Estudantes também, fechadão com nós, certo? Oh, bravo. Direção de arte foi o Tigas.
A direção de capa foi o Magi ou a Magi, nós não sabemos, né? Porque a gente não conhece. E o Lyric Video, o Tigas também. Porque ele é um brabo, mano. Brabo, mano. O Tigas tá fazendo todas, mano, as nossas thumbs, tá ligado? Tá ajudando muito também. Tá ficando, mano, com muita qualidade. E, mano, o Tigas faz parte da organização, tá fechado com nós. Todo mundo aí tá fechado com nós. E é isso, mano. Que bagulho bonito. Aê. Lembra, se inscreve, mano, no canal do JP, certo? Certo. Que vai estar aí tudo certinho, mano. E se inscreve no canal da Batalha dos Estudantes. Segue o Instagram da The Silvert, da WR Studio. Vai estar tudo aqui pra vocês, mano. Daquele jeitão que a gente tá tudo junto pra fazer o melhor, certo? E é isso, Batalha dos Estudantes. Satisfação de novo pelo 100k, mano. Tamo junto, família. Se cuidem, em breve a gente volta, hein, mano. Tamo junto. Tamo junto.